E aí, pessoal, WordApp0 na área, beleza, galera? Seguinte, mano, hoje eu vou estar trazendo detalhadamente aí o primeiro agente, que é o Loki, que eu tô gostando muito, ó, já dei umas upadas nele. Ele tá com... Não, ainda não upei ele, na verdade, mas ele tem 1.200 de life, mano. O único... O problema dele é o tiro, né? O dano, 28 de tiro, mano. Então, para ele ficar bom, você tem que fazer uns upgrades, sim, tá? A habilidade dele é essa. É tipo esse esquema neural aqui, tá ligado? Que ele consegue ver os inimigos através da parede. Isso é muito bom, tá? Então, vamos fazer uma gameplayzita com ele aqui, tá? E vamos. Espero que não dê nenhum tipo de bug. Então deixa eu tirar ela aqui, colocar ele e depois ela. Então esse daqui vai ser meu squad aqui, ó. Vai ser o Loki, vai ser o Ghost e vai ser a Minu. Então vamos lá. Tá caçando aí, se você tá curtindo, mano, vídeo de MC Versus, não se esqueça de fortalecer, deixando um like. Se você não é inscrito, mano, se inscreve aí no canal. Deu um erro aqui, deixa eu colocar para buscar novamente. Bora. E aí, pessoal, WordApp0 na área, beleza, galera? Seguinte, mano. Hoje a gente vai estar jogando com o Loki, tá? O Loki é o primeiro agente aí que você desbloqueia. E ele tem bastante vida, porém pouco dano, mano. E a habilidade dele aqui é a habilidade que você consegue ver através da parede, tá? O meu tá no level 1, porque ainda não tenho XP suficiente para fazer o upgrade dele. Vamos puxar uma partida aqui. E vamos dar um continue e vamos esperar buscar. Se você tá gostando, mano, não se esqueça do like, tá bom? E se você não é inscrito, já se inscreva no canal aí. Ative sininho porque, mano, vai chover de vídeo de Modern Combat Versus. Nigas! Vamos esperar começar a partida. Às vezes demora, principalmente que a conexão aqui não tá tão boa. Então vamos lá. Tô na liga bronze ainda e tal. E os caras do outro lado, meu, level alto, hein? Level 3 já. Tô no level 2, mas vamos lá. O que conta é o trabalho em equipe, tá? Então vamos selecionar ele aqui, ó. Já vou dar um play. E, mano, assim que iniciar, já vamos correr pro objetivo, galera. Já vamos correr pro objetivo. Lembrando que tem as setas no chão, tá? Que ajuda como você chegar no objetivo mais rápido, ó. E ele, pra usar a habilidade dele, precisa de 5 barras. Os caras já chegaram, os caras já chegaram. Vamos ver aqui, ó. Cadê os caras? Ah, morri. Morri para o Ghost. Mano, esse Ghost ele é do Satanás, o Ghost. Mas vamos no Loki de novo. Vamos fazer uma partida inteira só de Loki, tá, galera? Vamos lá, ó. Ó o jump aqui, ó, na parede. Bacana. Vamos correr para o objetivo, mano. Você tem que ser sagaz. Ah, que merda. Vou morrer. Morri. Morri pra Swift.
Bora, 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 bora. Já vamos correr aqui pro objetivo. Ó, o Zone Control funciona assim, mano. Você tem que ficar o maior tempo ali fazendo... Ó, eu cheguei. Ah, tá travando, cara. Ah... Opa, nossa, isso... Ai, vai, squad. Isso. Esse esquema aqui de dois toques na tela que ainda não me acostumei. Essa daqui a gente vai perder, galera. Vamos perder. Não, não, ainda não perdemos. Deixa eu soltar aqui a habilidade dele. Ah, não tem como, mano. Ele tem o dano baixíssimo, galera. Se nupar ele, mano, o dano dele é baixíssimo. Mas vamos lá, ó. 85, vamos, vamos, vamos. Dá pra ganhar, dá pra ganhar. Deixa eu já soltar a habilidade aqui, ó. Não! Não! Ah, mano, perdemos, não acredito, cara. A gente ia ganhar. Puta merda. Mas esse daí, galera, é o Loki, tá? Então, comente aí o que você achou do Loki. Sorte que eu perdi pouco, hein? Geralmente você perde 100 e lá vai. Comente o que você achou do Loki aí. Ele é muito bom, ele tem bastante vida, porém o dano da arma dele é baixíssimo. Então, assim, se você não, mano, fizer um upgrade, você tá ferrado. E eu tô no level 1 com ele, porque eu quase não tô jogando com ele, tá? Eu tô jogando mais com a Minu e agora eu comecei a jogar com o Ghost. Mas eu vou estar fazendo gameplay também com a Minu, com o Ghost, com os demais aqui que eu já tenho desbloqueado, tá? Com Tower, com Crapper, com Cut, com a Swift. Então já vai fortalecendo aí com um gostei aí, ó. O Loki, ele tem um emoji nas costas mandando um beijo, ó. Um easter egg aí pra quem não sacou aí. Muito louco, mano. Então, mas é isso, galera. Tamo junto. Eu fui.